ganine seki te ganine miuru Nyungu vugasari masinya chikyu kutite seki gadiga Kovugaile Homo vono ari metari gadiru Mogu padni kaspati gaitiu kutu buga Nigati seri gadiru Fogo se fogo, ai cairi é gueu. Moga nina liga viu. Coari ai feia e vira. Joizinho do tchup magarim. Coro maçai me caiguei. Chochu maner me dele. Mogu ai teinha no puro. Fogo ai me ai na calau. Fogo ai jai tecnigau. Não, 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 não